se on siirrut ja maailmasta vierestä kreppuskits. Thank you.
do Mundial de Rally a vencerem uma prova do Campeonato de Portugal em 2016. Foi na altura em estado, se para viver no sábado da Citroën, a equipa portuguesa Sporting New, que venceu a prova do Citroën DS3R5 de José Pedro Fontes. Este ano, ser o primeiro piloto a vencer 6 vezes o Rally desde o Mundial